Tem hora que você vai orar e parece que a tua alma não acha a paz. Porque você quer achar paz para entender o que está acontecendo. Tem hora que não tem sinal, não tem profeta, não tem anjo, não tem revelação, não tem profecia, não tem resposta de nada. Mas eu vim dizer para você, acalma, porque Deus continua no controle. Não tem sinal, mas tem controle dele. Não, eu vou dizer de novo, não tem sinal, mas tem controle dele. Não tem sinal para você, mas tem controle da mão do Todo-Poderoso. Aí você tá aí, ai Deus, meu coração tá angustiado. Aí ele tá dizendo, logo, logo você encontra paz. Porque quando você estiver no centro da minha vontade, a tua alma